Confira agora os contemplados do Supergiro do último domingo. De Aimorés, Jefferson. De Belo Oriente, Raimundo. De Bom Jesus do Galho, José e Edivânia. De Caratinga, Alex. De Coronel Fabriciano, Antônio. De Ipatinga, Osmar e Washington. De Itambacuri, Paulo. De Itinga, Eva. De Manhuaçu, José e Fábio. De Manhumirim, Claudinei. De Mata Verde, Sebastião. De Miradouro, Maria. De Orizânia, Alessandro. De São Domingos do Prata, Antônio. De São José do Acácio, Francisco. E de Teoflotone, Elisângela e Francisco. A todos os contemplados, parabéns!